Kairala Senana Guzmão, Hotimoroan Balung, continua a lavação caridade, Rodifo Apoio na cidade básica para orfanato e Hatopo Honis Mahata, Centro Social Nossa Senhora de Fátima Padiai, no Madre Dominicana e Raioa. Representante Timoroan Dede da Costa Hateten, Apoio na Befo para orfanato Sirane, tambahetan tulung si líder carismático Kairala Senana Guzmão. Tama com a minha centro, né? O serviço é muito capo, né? A minha centro é centro privado, né? A minha bolo. Ma abonana mak saya ni patu sinu par hodi hari sentur ni tambah sentur pribadi da tambah ni mak komo ami sasan nya tu meku sin ni bahu di jua ami antau ami mas akompanyo tu mai parhala sang karera di da sasan fetonya ni spesi gua fetonya si batan mari sira ma ba fahi ba mari sira Irmang Maria da Luz Freya Hendrike nudar diretora Centro Sosial Nossa Senhora de Fátima Padiai hato agradece tebes Kairala Senana Guzmão ni apoio ba orfanato sira. Obrigada. Agradecemos muito toda a ajuda que as pessoas, que o Mão Xanana, Mão Bote Xanana, envia para a instituição. Nós temos 292 crianças na instituição, no Centro Social Nossa Senhora de Fátima, em Padiai. Tem sido o tempo de pandemia, mas mesmo o tempo de pandemia, nós temos feito cabazes para todas as crianças, para todas as famílias das nossas crianças do centro. Temos também as crianças, já reabrimos o centro no mês passado e agora hoje vamos reabrir o centro a todas as crianças. Por isso a ajuda que vem do Mão Xanana, Mão Bote Xanana, deixem que diga assim, é portanto uma ajuda bem-vinda, é uma colaboração importante para a continuação das nossas atividades do centro. Muito obrigada, agradecemos a todos e esperamos depois a visita presencial do Sr. Xanana na instituição. A foi entrega a Sassan Hirakne, Xanana Honi a equipa continua a halar o viagem para a Igreja Nossa Senhora do Rosário, Numbei Oikusi. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.